Deixe seu like e inscreva-se em 5 segundos pra você ganhar todas as partidas que você jogar. Então, na risk, deixe seu like e inscreva-se no canal. Quinta-feira, o Fortnite atualizou. Teve várias e várias novidades. Tanto skins, picaretas, gestos e vários outros cosméticos que chegaram aqui no Fortnite. Mas em questão de jogabilidade, tava todo mundo esperando apenas uma coisa. E essa coisa, infelizmente, não apareceu. Que, no caso, foram os carros. Mas hoje eu vou estar mostrando aqui pra vocês tudo sobre os carros. Tanto da data de lançamento, como eles vão funcionar, as localidades que a gente vai estar encontrando eles e quais os tipos de carros. Mas já chega deixando aquele like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, ativa o sininho das notificações porque eu tô postando vídeo de Fortnite todos os dias e eu não quero que você perca nenhum. E você fazendo isso, além de ajudar muito o canal, você ainda ajuda o canal a chegar na meta de 150 mil inscritos. Eu conto com você, então se inscreve aí embaixo. E esses aqui são meus apoiadores do dia. Muito, muito obrigado a vocês que apoiam. E você quer aparecer aqui, vem aqui na sua loja de itens, apoia o criador aqui embaixo, coloca o código Castor aqui e coloca aqui o código Castor, clica aqui em aceitar e pronto, isso aqui já me ajuda muito a gravar os vídeos e tudo mais aqui pra você, então não esquece de usar o código Castor na loja de itens. E pra aparecer aqui, basta apoiar na loja e postar uma fotinha lá no Instagram me marcando, é @castorzão, o link tá aqui na descrição, então marca lá. Então comenta muito a palavra carros aqui nos comentários que eu vou dar coraçãozinho e responder todo mundo que comentar, então pode comentar bastante. E galera, olha só o que veio na loja de itens, que é esse novo gesto aqui chamado balético. Olha só, é muita graciosidade, cara. Muito da hora, custando 500 V-Bucks. Lembrando que se for comprar, pode ser tanto esse gesto, pode ser qualquer outro item aqui da loja de itens. Usa o código Castor aqui embaixo, que isso aqui me ajuda muito. Seguinte, galera, a gente já tá aqui no meio da partida. Vou tá iniciando aqui pra vocês. E olha só, eu acabei de abrir o mapa daqui. E olha só essa região que acabou de aparecer aqui no mapa. Essa nova região, no caso, é o Bosque Gorduroso, na verdade é o Bosque Choroso. Eu sempre confundo, mas a gente vai descendo ali pra mostrar aqui a nova localidade aqui do Fortnite, que no caso é essa nova região, na verdade é o Bosque Choroso que a gente já conhecia. Porém o Bosque Choroso, ele não tinha o seguro da No Switch Chance. Sendo assim, ele não foi protegido, então ele foi totalmente alagado. E todo mundo sabe que algumas regiões, por exemplo ali, Parque Agradável, teve esse seguro. E no caso as casas ficaram boiando em várias boias. Obviamente é um seguro para proteger de algum incidente. E no caso esse alagamento foi um incidente e eles conseguiram proteger essas casas. E por isso que agora Parque Agradável, como ele era todo protegido, agora que a água baixou, a gente consegue ver que Parque Agradável não mudou nada. Exatamente, não mudou nada. Porém agora você olha aqui em Bosque Choroso e você consegue ver que tem várias coisas destruídas, até porque a água tomou conta dessa região e bagunçou tudo aqui. Até os quadros aqui estão bagunçados. Olha ali, tem várias áreas aqui que tá bem bagunçado. E olha só, uma Scar roxinha pra gente. Vamos continuar aqui luteando. Deixa eu rodar aqui só esses mini shields. Cara, é muito bizarro não ter água nessa região. E pelo que parece, a gente consegue ver que tem somente algumas regiões, por exemplo, aqui, que tá embaixo da água. E na próxima atualização da água, vai estar diminuindo isso. Só que tem outro detalhe. Olha só alguns veículos aqui, no caso esses trailers. A gente consegue ver que ele está bem afundado, tá bem sujo, tá bem bagunçado mesmo por causa da água. Vamos estar rodando esse shieldão aqui. E bem, o que isso tem a ver com os carros, Castor? Eu já vou falar isso pra vocês. Pra quem não sabe, os carros, eles precisam de ter terra pra poder estar andando. Ele precisa de andar no chão, obviamente. E como o mapa tava totalmente alagado antes, a gente não tinha essa região, a gente não conseguia ver terra, a gente só tinha água. Algumas regiões pra cá que tinha terra, mas essa região praticamente inteira era água, então não tinha como a gente tá andando aqui. Só que muita gente ficou naquela dúvida. Tá bom, ó, os carros não apareceram nessa atualização, quando eles vão aparecer? Teve uma grande parte falando que os carros tinham sido cancelados, mas não, os carros não foram cancelados. Até porque a Epic não poderia tirar os carros, falaram que ia ter os carros, tem várias novidades sobre os carros, como vida, localidades, como vão funcionar e até adicionamentos de coisas de tanques de gasolina. Eita, olha só, tanque de gasolina. Falando nisso, então olha só aqui, a gente tem alguns galões de gasolina nessa região, que no caso é isso que a gente vai conseguir fazer. E pra que isso aqui serve? Todo mundo sabe que agora os carros vão precisar de gasolina pra andar. Eles não vão ter gasolina infinita, como helicóptero, barco e tudo mais. Tem até outro aqui, deixa eu tá abrindo essa caixinha de munição. E bem, galera, e como eu disse, eles não vão ter gasolina infinita, então eles vão precisar de gasolina pra tá andando. E obviamente uma hora vai acabar essa gasolina e a gente não vai conseguir tá pegando outra, porque não vai ter um posto de gasolina próximo. Até porque a gente vai conseguir abastecer os nossos carros com gasolina próxima. Atiraram na gente aqui, eu tô bem preocupado. Porque foi da onde esse tiro? Ah, olha ali.
Ele achou que eu não tinha visto ele. Ele achou que eu não tinha visto ele, né, safadinho? Onde tá seus amiguinhos? Vem cá. Opa, tem um carinha ali. Para. Meu Deus, calma. Recarrega isso daqui. Deixa eu subir aqui na casa. No scope, pei. Calma aí que eu consegui eliminar o carinha aqui. Deixa eu expectar aqui, deixa eu ver onde que os amigos deles estão. Carrega, olha só, tem carinha pra lá. Só tem um, ah, só tem um ali ainda. Então tá pegando aqui então. E vamos lá. Caraca, olha onde que ele tá. Caramba, achei que ia pegar. É, seu amigo foi embora, mano. E bem, todo mundo tava achando que os carros tinham sido cancelados, mas obviamente a Epic não cancelou. Tava todo mundo na espera na quinta-feira, achando que os carros iam estar chegando, mas eles não chegaram. E que dia que os carros vão estar chegando? Todo mundo também tava esperando que os carros chegariam hoje. Por que hoje? Porque foi hoje que a água diminuiu o seu tamanho. E teve várias e várias pontes que antes não tinha como passar. Agora tem como passar sim. Só que essa região ainda não tem. E a Epic Games então vai estar esperando essa água estar diminuindo pra estar adicionando sim os carros. No caso, semana que vem. Semana que vem também vai ter atualização. Então, e os carros não voltam aparecendo assim que a água diminuir, mas assim que o jogo atualizar. Ou seja, terça-feira, dia de atualização, de madrugada, vai ter uma atualização. E vai ser nessa atualização que os carros sim vão estar aparecendo aqui dentro do jogo. Olha só, aqui por exemplo tem um carro que não foi segurado pela No Switch Shares. E como que eu sei disso? Porque ele tá aqui. Como assim, Castor? Todos os carros do Fortnite foram removidos. Todo mundo tá assim, nossa, a Epic Games tirou os carros, não tem como farmar material. Exatamente, olha só a quantidade de metal que eu tenho. Na verdade, não tem quase nada de material. Só que a Epic Games removeu esses carros. Na verdade, não foi nem a Epic Games, foi sim a No Switch Shares, que no caso é a seguradora. Ela está segurando os carros que estão aqui no Fortnite e foram jogados, foram guardados até a água toda baixar. E quando a água toda baixar, vai ser aí que o Fortnite vai estar voltando. No caso, a No Switch Shares vai estar voltando com os veículos. E olha só, tem um cara pra lá que acabou de construir aquilo ali. Mas eu quero mostrar aqui rapidinho esse posto de gasolina. Pra quem não sabe, aqui é Fontes Salgadas e aqui não tinha esse posto de gasolina. Era outro posto bem menor e agora tem esse posto de gasolina gigantesco. Porque é aqui que a gente vai estar usando então pra abastecer os nossos veículos. E isso daqui é muito legal mesmo, galera. Porque tem várias regiões do mapa que vai ter postos de gasolinas modificados. No caso, já foram todos, na verdade, né? E todos os postos de gasolinas foram modificados para postos de gasolinas como esse. E vai ter animações, exatamente. A gente vai conseguir abastecer o carro colocando o veículo ali perto. E usando aqueles galões, a gente pode passar, por exemplo, pegar um galão, passar perto de um posto de gasolina, abastecer o nosso galão. E tem um cara lá. Calma, tira, boa, garoto. Tem outro carinha paradinho ali. Deixa eu recarregar aqui. Acertei. Mais gente me atirando, caramba, de longe. Tem um cara me atirando aqui, galera. Deixa eu recarregar aqui rapidinho. Bora lá, que eu tenho que acertar aquele cara ali. Acertei, que tiro bonito. Olha, outra taxista, minha irmã gêmea, vem cá. Ai, não. Nossa, eu errei o tiro, como? Bora que ela tá com shield, quer dizer, tá sem shield. Acertei, boa, garoto. Bora pegar aqui, no caso, esse loot. Boa. Então, nessa atualização que a gente vai estar recebendo, a gente vai receber aí. E usando esses galões, a gente vai poder abastecer. Então, a gente vai estar pegando esses galões, passar, por exemplo, naquele posto de gasolina ali. Vai encher e vai deixar nosso inventário. Porque, como eu tinha dito nos vídeos passados, os carros e o combustível dos carros vão ser aleatórios. Por exemplo, eu encontrei essa van aqui. É, obviamente, um exemplo, tá bom? Eu achei essa van, vou entrar nela. Ela pode ter 40 a 100 de combustível. Então, você pode usar, então, esse combustível do seu galão pra poder tá abastecendo esse veículo. Eles estão tretando, aliás. Olha só, ele acha que eu não vi, né? Tadinho, ele acha que eu não vi ele. Pera aí que tem cara aqui dentro. Ai, Batman. Batman! Não! Deixa eu usar esse mini shield aqui rapidinho. Vamos ver o mini shield. Cadê o Batman? Opa, foi. Cadê seu amigo? Aí o gás tá vindo. Fala onde seu amigo tá. E o cara dançou. O cara tá dançando. Que? Como assim? O cara tava dançando. Ele desistiu, sei lá o que aconteceu. Caraca, que coisa aleatória. Bora sair aqui no da safe. Bora sair. Beleza. Lembrando, galera, a atualização do Fortnite vai estar chegando essa semana, terça-feira. E vai ser nessa atualização que a gente vai estar recebendo os carros. Finalmente a gente vai receber carros. A gente vai poder dirigir, andar. Vai ser bem divertido. E, galera, eu tô com várias e várias ideias aqui pro canal. E pra algumas ideias de vídeo também. Pra quando os carros chegarem. E eu preciso da sua ajuda. Entra no
Discord que vai estar aqui na descrição. Entra lá, que é por lá que eu vou pedir ajuda pra gravar os vídeos. Vocês vão poder aparecer nos vídeos aqui do canal. E lembrando também, se você for membro, você vai ganhar um cargo lá no Discord. Então, se você quiser ganhar esse cargo, e clica no botão de seja membro aqui do canal, escolha o membro que você quiser. Obrigadão ao Bruno Postai por ter se tornado membro aqui do canal. Então, se você quiser se tornar membro também, clica no botãozinho de seja membro aí e venha fazer parte dessa família de membros. E olha só, tem um capanguinho ali, que eu errei o tiro. Que coisa feia, Castor. Olha o cara lá longe, vindo. Pegou o tiro, caraca. Bora, mais uma bala boa, acertei. Olha o carinha aqui embaixo. Acertei, caraca, que sorte. Olha o gluposo lá na frente, curando. Nossa, tadinho. E meu Deus, velho, tem outro cara lá, vamos ver se acerta. Acertei, caraca, era o último do squad. Conseguimos ganhar aqui então mais uma partida no canal. E já vai deixando aquele like aqui embaixo, se inscreve aqui no canal também. Vamos no aguardo do novo veículo aqui do jogo, no caso os carros. Comenta muito carros aqui nos comentários pra me dar coraçãozinho e responder todo mundo que comentar. E me segue lá no Instagram, que é @castorzão. Manda uma fotinha me apoiando lá pra você aparecer nos próximos vídeos. E é isso, galera, muito obrigado pela presença. Até o meu próximo vídeo e tchau.